Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Meu nome é Rodrigo Lacerda e eu sou da Disque Recuperar. Pessoal, no vídeo de hoje eu trago mais um notebook Dell aqui para vocês. Esse aqui, para quem está acompanhando aí, acompanhou os demais, né? Esse aqui é o terceiro notebook e último, né? Do Guilherme, que me mandou lá de Álvares Machado, São Paulo. Tá? Infelizmente, os outros dois não deram reparos, né? Mas vamos tentar pelo menos esse, né? Aqui o que acontece? Eu tenho aqui que eu cortei de uma fonte, né? Dell, né? Então eu tenho aqui o conector, tá? Que eu vou plugar aqui. E aqui eu uso as garrinhas jacaré, porque na minha fonte de bancada, né? Eu não tenho esse conector universal, né? Seria aqui, ó, para mim poder encaixar. Nenhum dessas conexões aqui, ó, consegue, beleza? Nenhuma delas não dá contato aqui. Mas tudo bem, isso não é um problema, tá? Então aqui nós já estamos ok, estamos ok. Ó, fio branco é o positivo, fio preto é o negativo. Isso aqui seria o azul, é o identificador, tá? Para caso você da bateria, né? Poder carregar a bateria, identificador. No caso aqui, para a gente tanto faz. O que que a gente vai fazer? Vamos primeiramente ligar a fonte de bancada. Opa. Vamos ligar a fonte de bancada, tá? Eu vou começar com ela no zero, tá? A gente vai subindo ela. Tá marcando ali 1 ampere e pouco de consumo, 1,5 praticamente, tá? Eu ajustei para ficar no máximo, né? E aqui nós vamos subindo até chegar aos 19. Tá bom, 18,9. Beleza, vamos tentar pressionar o botão aqui, ó. Eu vou falar tentar porque eu já tinha feito esse teste, tá? Ó, o botão aqui ele tá afundado, pessoal. O botão está afundado, tá? Então não clica, ok? Não clica. Também não me deu ali o consumo de standby, né? De toda forma, a gente vai fazer aquele mesmo teste que a gente fez nos últimos dois notebooks dele aqui, né? Que é o teste para saber se esses 19 volts ou se esse DC jack está entrando tensão, tá bom? Basicamente, múltipla escala de continuidade, tá? Pode manter aí fechado mesmo. Tá? Aqui agora eu vou usar aqui, ó, a ponta preta no fio preto e vamos ver se está dando continuidade aqui com terra, colocando aqui numa porta USB, na parte lata da porta USB. E agora do lado de cá, a ponta preta no positivo, tá? E encostando aqui na ponta, no, na lata também da porta USB, vou colocar de cá. Ó, tá me dando um valor. Isso significa que o DC jack está passando a tensão, está alimentando o circuito. Beleza? Bom, tem gente mandando aqui, eu gostaria até de agradecer, ó. Olha só, pessoal, tanto que tem gente legal. A Daniele Salgado, né, não sei nem se eu poderia estar passando o nome dela aqui. Ela tá verificando para mim com relação àquele notebook também do Guilherme, né? Aquele que não deu reparo, não foi o segundo, foi o primeiro que a gente fez, né? Que a placa não ligava, né, a gente verificou as tensões, estava tudo certo. E a Daniele, ela tá nesse momento verificando para mim lá no esquema elétrico para ver se ela acha alguma coisa que talvez eu passei batido, né? Então aqui, ó, ela até colocou, ó, então esse resistor fica próximo ao PCH, tá? Pelo que entendi, 3,3 passa por ele para chegar ao PCH. Se ele estiver com problema, não vai ligar a placa, deve ser isso que ela está falando. Então ela está analisando lá, gostaria de agradecer demais as pessoas que nos ajudam, né? Já já eu vou responder para ela, já já eu vou conversar com ela mais um pouco. Estava conversando com ela antes de começar o vídeo aqui. Aí agora eu vou continuar o vídeo aqui, mas eu agradeço demais, tá vendo? Muita gente, muitas pessoas aí, muitas pessoas querem também estar ajudando, né? E é isso aí, né? A ideia toda aqui é essa, né, pessoal? Um tá ajudando o outro, né? E a gente não pode ser, não pode achar, né, que nós sabemos de tudo, né? A gente tem que ser sempre humildes para realmente verificar que a gente não sabe de tudo, tá bom?
A gente tem que ter essa consciência, vamos dizer assim. Infelizmente, muitas pessoas que não têm essa consciência acaba um pouco bloqueando, né? A pessoa acaba fazendo um bloqueio aí, um bloqueio talvez, até um bloqueio no sentido de se fechar, né? A pessoa se fecha, né? Achando que ela talvez saiba de tudo, né? E olha só, a pasta branca já foi usada aqui, né? Lá no processador. Então a pessoa ela se fecha achando que ela já sabe tudo, que ela já é autossuficiente, né? Que ninguém mais vai fazer nada por ele, ninguém vai poder ensinar nada mais para ele. Infelizmente existe muitas pessoas que são assim, né? Mas vejo também que tem muitas pessoas aí também que são gente boa, gente fina demais e não pensa dessa forma. Aí pensa mais ou menos como eu, né? Porque eu, sinceridade, eu sempre falo que eu tô sempre aprendendo, tá? Cada dia que eu abro um equipamento, cada hora que eu faço uma análise, eu aprendo algo diferente, tá? E às vezes a gente nem consegue, por mais que a gente tenta aprender, né, o máximo de coisas possíveis, a gente não consegue saber de tudo e talvez até estudou, mas não consegue gravar tudo. Aí vem aquelas anotações que a gente faz. Aí você recorre às anotações, né? Se de tudo você tentou e não deu certo, paciência, tá? Paciência. Mas uma coisa que eu falo é o seguinte, pessoal: se você tentou e não conseguiu, não faça que a sua tentativa seja a última, tá? Para o cliente. Ou seja, o que que eu quero dizer com isso? Não é porque você tentou e não conseguiu que você vai tentar fazer coisas na placa que vai danificar a placa ainda mais, né? Ou talvez a placa vai ficar depois inviável ou até mesmo irreparável, né? A gente tem que ter essa consciência também, ok? Ó, já estou desmontando o notebook aqui, tirei a bateria, tirei aqui, provavelmente vai continuar do mesmo jeito, né, pessoal? Essa placa já foi mexida, né? Veio também através de uma outra assistência. Então já vamos direto aqui, já vamos ter acesso total à placa. Vamos desmontar aqui. Eu estava agora assistindo, inclusive, a um vídeo no canal do Sorin, né? Eu andei comentando sobre o canal do Sorin, mas eu não mostrei em um vídeo passado aí qual que era o canal dele, né? Basicamente, o Sorin, pessoal, ele é um romeno, né, que mora em Londres. E trabalha em uma assistência em Londres. Eu até achava no início que ele era o próprio dono, mas não é ele que é o dono. O dono é um outro rapaz lá. Nossa, essa aqui tá bem apertada. E ele trabalha lá e ele faz reparos de notebooks, de PC. Apesar de que PC quase não pega. De telefones, iPhones, todos os tipos de telefones possíveis. E de tudo que aparece lá. Para ele que seja defeito de eletrônica. Meu Deus, começou a vir um pé de vento aqui. Eita, deixa eu só fechar aqui, peraí. Vamos continuando aqui, pessoal. Pé de vento. Acabou que bateu uma porta minha lateral ali, que ela entrou para dentro. Ela passou do portal. Ela quebrou também dessa vez. Já tinha acontecido isso antes, há uns tempos atrás, sei lá, um ano e pouco atrás. E agora dessa vez aconteceu de novo, mas dessa vez ela não resistiu, não. Consegui lá deixar mais ou menos fechado lá, mas acho que vou ter que acabar trocando a porta. Gente, mas tudo bem. Vamos dando sequência aqui. Os parafusos estão muito apertados, tá? Tem pessoas que apertam demais esses parafusos. Eu não tenho, assim, eu não sei o motivo, né? Você não tem que apertar demais, não, né? Na verdade, é só para ele segurar a carcaça, não é para ele prender por completo desse jeito. Tem gente que parece que passou até cola. Ó, vamos remover agora o teclado.
Mas só para finalizar aqui, pessoal, o assunto que a gente estava falando antes do Sorin, ele estava mostrando lá um notebook da Lenovo. Que de acordo com ele, na opinião dele, né? Aquele Lenovo lá que estava mostrando, ele falou que nunca viu algo tão mal feito. Olha só, pessoal, aqui ó, tá sem aquela parte azul aqui. Nunca viu algo tão mal feito igual aquele notebook. Ele falou que a qualidade é muito ruim. Vê que foi remover um cabo flat assim, ó. Vê que na hora que mexeu aqui, a peça que estava colada saiu também junto. Mas realmente, tem muitos notebooks aí, né? De algumas marcas aí, que eu vou te falar, viu? Você percebe que são descartáveis, né, pessoal? Parece que a ideia agora dos fabricantes é fazerem coisas descartáveis, né? Então o preço sai em conta, né? O preço final sai em conta para o cliente. Só que na hora que ele, entendeu? Na hora que ele for precisar consertar algo, não vai dar reparo, né? Ou talvez o reparo, talvez até dê reparo, mas não, o reparo ele não fica viável, né? Financeiramente, né? Custo-benefício. Mas esse tipo de equipamento, você não precisa se preocupar não, que não vai faltar mão de obra não, viu, pessoal? Porque às vezes vocês acham que talvez os clientes vão comprar esses equipamentos, né, e vão parar de comprar os melhores, mas não, pessoal. Os clientes também têm ciência também do que estão comprando, tá? Então eles sabem que realmente se for descartar, eles sabem, e tem pessoas que preferem investir em coisas melhores, né? Ó, então beleza, aqui a gente fez o seguinte, a gente abriu, estamos com a placa aqui. Agora, aqui nós conseguimos ver as PLs e tudo mais. Vamos dar algumas, fazer algumas medições. Vamos ver aqui. Vou ligar aqui de novo minha garrinha de jacaré. Positivo, negativo. E aí nós vamos ligar novamente. 19 volts. Vamos agora com o nosso multímetro. Vamos verificar aqui o que que nós temos de tensão nessa placa. 2,53 deve ser ligado ao conector aqui de charge. 0. 0. Mexida aqui, ó. Essa região aqui, nossa, peraí, tá faltando como? Não, tá sujo só. Essa região aqui foi mexida, tá? 0, 5. Aqui eu medi foi 19. Essa pele aqui deve ser dos 3 volts. 3. Então nós temos 3, temos 5 na placa. E a placa não está. Vamos lembrar que esse cabo flat aqui do botão de liga e desliga, agora eu vou terminar de remover a placa. Mas esse cabo flat aqui do botão de liga e desliga, pessoal, ele não estava dando o contato necessário para estar ligando a placa, tá? Mas claro, eu não acredito que seja só isso não, tá? Não acredito muito que seja só isso. Ó, já tem cabo aqui que está solto, eu não tinha tirado ele do alto-falante que ficava aqui. Então alguém tentou reparar essa placa, com certeza, né? Alguém tentou aí bastante tentar reparar a placa, mas não foi possível, né? A placa tá bem segura, onde que tem esse parafuso, né? Olha que tá bem firme. Acabei de remover esse, ah não, tava só conectada ali. Vamos remover aqui o cabo flat da tela. Era só um parafuso que segurava? Que beleza. Ó, esse aqui é o do conector aqui, ó. Esses DC jacks aqui, eles costumam quebrar, tá? Inclusive, eu já até pensei em comprar um estoquezinho dele. Aí, quando você vai comprar o estoque, ele tem duas formas de você comprar ele. Não, na verdade, tem três formas de você comprar ele. Aí tá, ele tá parafusado, esqueci desse detalhe.
Quais são as formas que você pode comprar? Você pode comprar ele no rabicho de 14 centímetros, se eu não me engano, que eu acho que até esse aqui. Não, esse aqui eu acho que é o de 8. O de 14 centímetros, porque ele liga aqui, ele vem aqui na placa, naquelas placas que ficam mais para cá, o conector. E esse aqui que é o menor, acho que esse aqui é de 8 centímetros. É isso mesmo. Ou tem a terceira opção, que você pode comprar só o conector e depois você fazer a solda. Para estoque, é melhor você comprar só o conector. Não vai cair não, né, meu amigo? Fica quieto aí. Para estoque é bom você comprar só essa ponta aqui, ó. Ele vem essa ponta que sai mais barato para você fazer estoque, tá? Bem mais barato que um rabicho. Um rabicho desse aqui, se eu não me engano, sai R$ 80, se eu não me engano, tá? E um conector desse aqui, na verdade, vem mais, vem uns 5 conectores, talvez. Acho que é isso mesmo. Acho que tudo sai por esse valor também, os 5. O único problema é que daí você vai ter que fazer a solda, você vai ter que ter esse trabalhinho de fazer a solda. Mas aqui, quando eu vou trocar, eu cobro R$ 150 para trocar esse DC Jack, tá? Então vale a pena, né? Se você comprar aí uma quantidade de 5, eu acho que era 5 mesmo, agora eu não estou lembrado qual que era o valor exato, por R$ 80. Aí dá para você comprar muitos desse aqui e fazer vários reparos aí. E quebra muito, pessoal. Ele quebra muito. Esse aqui não está quebrado, mas geralmente vem quebrado. Bom, vamos lá. Agora, o que nós vamos fazer aqui? Nós queremos fazer aqui. Nós queremos ver o botão de liga e desliga, que está, acho que é aqui, né? Se era assim, ele deve ser esse cara aqui. Ou é esse ou é esse. Deixa eu olhar aqui para ver se eu consigo identificar. É esse aqui, ó. Esse que tem escrito power nele. Vamos conferir? Nada melhor do que você usar um microscópio. Olha lá, power 1. E Power 2, inclusive, tá bom? Então aqui, ó, nós vamos ligar essa placa agora e vamos verificar, ó, 19 volts. Quanto é que nós temos de tensão aqui, tá bom? Se é que nós temos, né? Vamos ver aqui primeiro, ó, 3,29, esse, 2,44, esse aqui deve ser o de ligar. Ó, pode ser esse aqui, ó, na verdade, 2,99. O de ligar ele vai ser sempre, pessoal. O que não vai dar 3 ponto alguma coisa aqui, igual tá marcando lá na bobina de 3 volts, ele não vai ser esse, tá? Às vezes ele pode estar baixinho assim, 2 alguma coisa, mas na grande maioria das vezes ele tá bem próximo do 3, mas nem chega a 3, que é esse caso aqui, ó. Tá vendo? Então esse aqui deve ser o terra. Vamos fechar um curto aqui. E mesmo assim a placa não liga. Tá vendo? Mas via das duas, nós vamos fechar um curto com todos. Corre algum risco de queimar alguma coisa, Rodrigo? Pelo que eu saiba, pessoal, aqui você pode fechar até curto errado nesses conectores aqui que não acontece nada, tá? Pelo que eu saiba, mas vai para sua conta e risca aí. Tá bom? Ó, nada e nada. Então a placa sequer quer startar, hein? Ah, ligou. Só porque eu falei, a placa ligou. Acredita nisso? Vamos tentar descobrir qual deles que ligou essa placa. Eu vou injetar aqui tensão negativa em cada um deles para a gente ver. Ó, o primeiro não foi. O segundo não foi o que eu achei que era. O terceiro não foi. E aqui então vai ser esse. Ah, não, foi o terceiro. Foi o terceiro. Ó, desliguei. E liguei. É o terceiro aqui ou o segundo daqui para lá. Bom, a placa tá ligando. Será que tá dando imagem? Aí eu já não sei. Vamos verificar. 380. Essa placa aqui, se eu não me engano, o processador dela, se for o processador Celeron, essas coisas assim, trabalha assim mesmo, tá? Trabalha com 300 e pouco, 400. Mas será que esse aqui era o problema só do flash do botão? Vou acreditar nisso. O que nós vamos fazer? Eu vou deixar aqui de uma forma que eu vou conseguir ter acesso ao botão. Pera aí, vamos organizar isso aqui. Ó, eu vou virar ele assim. Vou colocar ele assim, que daí dá para vocês verem. Vou colocar a placa aqui. Deixa
Deixa eu ver aqui, onde que tá? Aqui, ó. Aqui eu vou conectar o cabo, vocês não estão vendo nada. Ó, vou conectar aqui o cabo da tela. E geralmente eu acho que vai ficar, se ela ficasse assim, então iria ficar assim. Ó. Conectando aqui o cabo da tela. Meu Deus. Querendo conectar o cabo da tela, mas não conseguindo. Peraí, essa tela, isso aqui ficaria assim? Ficaria, então tá certo. Não estou conectando certo. Mas o mais estranho é que ele não dá encaixe. Não estou conseguindo encaixar, na verdade. Agora encaixou. Mas aqui, ó, não está encaixado. Ele encaixou, mas um lado aqui não está encaixando. E outra coisa, que coisa esquisita esse cabo, hein? Esse cabo, ele está partido ou ele é assim mesmo? Vou mostrar isso aqui para vocês no microscópio. Que coisa mais esquisita. Eu acho que até é quebrado esse cabo. Impossível, será que ele é assim mesmo? Vamos mudar aqui. Microscópio. Ah lá, pessoal. Eu acho que ele tá quebrado esse cabo. Vamos ver, vai. Peraí que eu tô com o dedo por cima aí, mas é porque tava segurando aqui. Olha lá. Tá vendo aqui, ó? Esse cabo está quebrado, pessoal. Agora tem um problema, não sei se eu tenho esse cabo aqui não. Ó, tô tentando ver aqui se eu fizer. Ah, agora acabou arrancando. É, complicado, hein? Essas três tensões aqui, ó, se eu não me engano, deve ser de 19 volts, mas já entra por aqui, né? Eu acho que estão unidos esses três. Vamos ver. É por isso que eu não tava dando encaixe. Escala de continuidade. Vamos encostar ali. Vamos encostar aqui. Talvez ele tá ligando sem imagem, porque eu não sei nem se ele liga sem imagem, se ele não liga. Ó, aqui tá unido. Esse daqui não. O terceiro aqui não é. Ah, que pena, hein? Aqui também não. Esses aqui a gente consegue ver que eles estão unidos entre eles, ó. Então esses aqui não seria bem um problema. Agora, esse daqui me parece que está unido com esse, com o segundo. Sim, mas o terceiro aqui não. Ok? Então aqui pode ser somente um problema de cabo flat. Tá? Vamos tentar conectar ele de novo na placa. Só para a gente ver o que acontece. E talvez ele não estava ligando, porque talvez estava dando curto, né, pessoal? Nossa, que é isso aqui? Ah, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Vem comigo, pessoal, vem comigo. Ai, Rodrigo. Vamos ver. Olha isso aqui. O que que é isso? Olha aí. Corroeu a placa ou é só. Deixa eu ver se isso aqui sai. A parte branca, sim. A parte de baixo já é a própria placa. Meu Deus. E aqui, essa região tem alguma oxidação aqui? Nossa. Olha isso. Cadê? Olha isso aqui. A cor desses capacitores, que cor mais esquisita, a ponta deles aqui, ó. Tá vendo? Olha esse cara aqui, como é que ele tá. É oxidação mesmo, pessoal. Bomba avistada. Vou fazer uma limpeza dessa região aqui. Bomba foi avistada agora, com sucesso.
É, Guilherme, você me mandou umas bombinhas, hein? Você me mandou umas bombinhas. Parece que um ali tá arrancou, né? Um dos capacitores tava ali, ó. Não sei se foi eu que arranquei. Mas não tenha medo não, pessoal. No lugar que tiver desse jeito, tem que passar firme mesmo, tá? Se arrancar, arrancou. Porque de toda forma já iria arrancar mesmo, tá? Ali parece que um dos capacitores que deveria ser grande assim, igual esse, ó. Aqui parece que ele saiu, tá vendo? Mas ele não está me dando curto, ele está ligando. O que é estranho. Correto aqui seria ressoldar tudo. Bater fluxo aqui e ressoldar. Algo mais que eu não tinha visto? Alguma coisa a mais que eu não tinha reparado nessa placa? Aqui, ó. A região que temos os 3 e os 5 volts, que é aqui na velha, também está esquisita. Essa placa caiu alguma coisa nela. Tá vendo aqui? Eu até parei, pessoal, de pegar a placa que molhou, tá? Porque a gente não consegue dar uma garantia na placa. Aqui tudo leva a crer que houve uma oxidação, né? E o que que aconteceu? Aquele cabo flat lá, porque a placa tá ligando, né? A gente vai verificar primeiro se a placa tá ligando e está dando imagem, tá? Primeira coisa que a gente quer saber. A segunda coisa que a gente quer saber, se não tiver dando imagem na tela, não tem problema. Talvez eu até tenha esse cabo, talvez. Depois eu olho lá nos meus cabos lá. Mas a gente pode fazer o teste com o teclado e ver se está acendendo o LED também, tá? Mas aqui agora, de toda forma, eu quero ver se eu consigo fazer o teste usando a tela. E se ela muda um pouco o comportamento aqui quando eu for eu conectar o cabo flat aqui da tela, né? Isso aqui tá tão estranho que nem parece que esse cabo é daqui, pessoal. Vamos olhar dentro do conector. Vamos ver se eu consigo focar com o microscópio. Aqui no conector. Acho bem difícil. Mas eu vou tentar. Parece que tem solda ali dentro. Não, não parece. Tem solda aqui dentro. Meu Deus do céu. É, esse conector que tá muito esquisito. Tão vendo aí? Será que se eu acender a luz fica melhor? Olha lá, a solda. Então, por algum motivo, na hora que você vai colocar o flat da tela, você não consegue, né? E aqui a gente descobriu o motivo. O motivo é que tem um pingo de solda aqui, alguma coisa muito esquisita aqui. Vai ter que trocar conector também. Então a gente vai ter que ver se essa placa tá dando imagem. Meu Deus, hein? Eu não sei se isso aqui é uma solda, se isso aqui. Tô tentando ver se eu consigo remover. Não, pessoal, parece que isso aqui é só uma oxidação, hein? Senhora da Lapa. Meu Deus. Limpando aqui pra ver. Saiu. Consegui tirar com a escova, acredito. Mas olha só o que acontece, ó. Alguém bateu calor aqui sim. Ou o cabo flat entrou em curto e chegou até a queimar aqui a parte, ó. Tá vendo? Vocês estão vendo que tá aqui, ó. Tá derretido. Cadê? Chega lá. Essa região aqui tá toda derretida. Não sei se foi. Porque aqui tá aqui, ó. A passagem deles. 1, 2, 3. Aqui é os 19 volts. Então provavelmente ele entrou em curto, queimou. Pode ser que ele mesmo queimou essa região aqui, de tanto que ele esquentou, né? Essa parte plástica aqui.
Pode ser. Então, o que a gente vai fazer, pessoal? Eu não vou me preocupar mais com testar aqui no momento com o cabo, tá? O que a gente vai preocupar aqui então? A gente vai preocupar em testar para ver se essa placa está dando imagem. Tá? A gente vai testar com o teclado. Ok? Vou ligar aqui. Lembrando que aquele consumo estava dando lá, eu acho que essas aqui são DDR3L. É DDR3L. Aquele consumo que estava dando sem a memória. Então, eu acho que essa placa deve estar dando imagem. O problema deve ser esse cara aqui. Vou pegar aqui o teclado. Essa placa aqui, eu acho que eu não tenho ela nas minhas sucatas. Conectei ali. Vamos colocar aqui. Vamos ligar. Agora tá dando stand-by, ó. Ele nem tava dando stand-by. A gente vai tentar ligar essa placa de algum jeito. Eu não tô vendo nada, tô só encostando ali para ver se vai. Ligou? Vamos ver se aqui vai piscar o caps LED. Parece que não. Vamos esperar um pouco, que às vezes demora um pouco, tá? Ah, piscou. Tá dando imagem. Ok? Maravilha. Então a placa está dando imagem sim. Acendeu até um LED aqui. Não é possível ver aí. Acendeu o LED aqui também. Então, basicamente, pessoal, essa placa ela teve um defeito aqui muito estranho, tá? Não sei se caiu algum líquido e com o tempo foi corroendo, né? Deu essa corrosão aqui esquisita pra caramba. E o que que acontece? Eu vou ter que conversar com o Guilherme, porque vou ser bem sincero, nesse caso aqui fica difícil de dar uma garantia, tá? Mas o que que é o serviço aqui então? Deixa eu ver aqui, vamos recapitular o que que seria o serviço aqui, né? Serviço que seria o seguinte: primeiro eu vou ver se eu tenho um cabo flat daqui. Se eu não tiver um cabo flat daquele, aí eu estou mais enrolado ainda, porque eu vou ter que ver como é que eu vou adaptar. Eu vou ter que pegar também o esquema elétrico da placa. Vamos ver o modelo dessa placa. Essa placa aqui é uma AAL10, não, LA8843P. Tá por baixo do dissipador aqui. Ok? Então, aparentemente nós vamos ter que trocar o conector. Talvez esse conector nem precise a troca, tá? Talvez o conector não precise a troca. Não, mas eu acho que vai ter que acabar trocando sim, pessoal. Vai ter que trocar para ficar uma coisa melhor, né? Então vai ter que ser a troca do conector. Eu tenho que ver se eu tenho esse conector e a troca do cabo flat. Eu vou dar um pause aqui primeiro, eu vou dar uma olhada para ver se eu tenho um conector e o cabo flat dessa tela, tá? Eu volto e decido o que que eu faço. Pessoal, é o seguinte, fui ali das minhas sucatas, eu não tenho nenhuma placa dessa aqui, tá? Sucata, para conseguindo pegar esse conector. Olhei em outras placas que eu tenho sucata e adivinha, nenhuma delas eu tenho esse conector, tá? Nenhuma placa. O que que eu fiz? Eu olhei também os meus cabos LVDS, nenhum dá compatibilidade com esse cabo aqui também não. Então eu não tenho nada aqui. Chamei o Guilherme e expliquei para ele a situação. Ele me explicou que esse problema aqui foi porque deu formiga aqui, pessoal. Então provavelmente deu morada de formiga, não sei. Por isso que ficou assim. Imagina. É, pessoal, o negócio aqui foi bruto. Aí beleza, aí eu falei com ele o seguinte, ó, passei para ele o valor, tá? Para deixar ela funcional. Porém, eu até expliquei para ele o seguinte, Guilherme, não tem como dar uma garantia nisso aqui, tá? Porque o que acontece? Pode ser que funcione, né? Mas pode ser que pare de funcionar com o armamento, E aí ele falou, ah, pode fazer. Pode fazer. Então a gente vai fazer com o que a gente tem aqui, né, pessoal? O correto é que seria trocar os conectores, né? Trocar aquele conector, trocar o cabo flat, né? Esse seria o correto a estar fazendo. Mas eu não tenho aqui, tá?
Então a gente vai tentar fazer de uma forma aqui que a gente vai fazer uma modificação, o mínimo de modificação possível. Que vai ser o seguinte: mesmo se amanhã ou depois ele quiser trocar o cabo flat, não vai interferir em nada, ele pode estar trocando e estar colocando. Se amanhã ou depois ele falar assim, eu quero trocar o conector, ele pode estar trocando, que vai funcionar. Então, eu abri aqui o esquema elétrico para dar uma olhada. Vamos olhar comigo? Ó, tá aqui o esquema elétrico dessa placa. Esse aqui é o conector, tá? No conector, o que nós temos danificado lá é o pino 1, 2 e 3. Eu acho que é isso aqui mesmo, tá? Depois a gente pode conferir de novo. Sendo que o pino 1 e 2, né, são os pinos DCB, DC Bat Out LCD, né? E o pino 4 aqui, ó, 4, 5, 6, 7, tá? Esse aqui é o mais, é o LCD, LCD, que se eu não me engano aqui são 19 volts. Vamos conferir, é 19 ou é 3, hein? Ó, aqui ele transforma em LCD, VDD. Eu ainda não tinha conferido, tá? Ó, o DCB bate out aqui, ó, tem até um fusível. E o mais estranho, dizer que foi as formigas que causou esse estouro na placa. O mais estranho é que estourou aqui, mas o fusível, se brincar, então tá lá, né? Firme e forte. Triste, hein? É, vamos só ver aqui qual que é o de 3. Ou será que pode ser que esse aqui que seja o de 19? Vamos conferir. Então a gente tem um DCI, DC bate out. Né? Eu acho que esse é o 19, pra falar a verdade. A gente acha mais dele aqui. Ele tá entrando ali, ó, no pino 9 do PU 8201. E ele é o do MOSFET de alta aqui, ó. Power DC. Bom, não é ele exatamente, né? Vamos achar ele, vai. Aqui, tá aqui, ó. Ele também vem nesses pads, mas ainda não é aqui. Vamos lá, vamos lá. Tenho quase certeza que ele vai ser de 19 volts, tá? Ó, tá aqui. Não diz nada. Diz nada. Não diz nada. E aqui, ó, ele é o VIN, tá vendo? Então sim, ele é os 19 volts, pessoal. Ele é os 19. Tá? Então vamos voltar lá. Então esse cara aqui é os 19 volts e ele estourou. Legal. Então ele estourou. Provavelmente o fusível que também abriu, né? Bem provável que abriu. Mas vocês estão vendo que ele tem dois pinos para ele. Por que que precisa de dois pinos? Para carregar uma corrente maior, tá? Basicamente é isso. Bom, o que que nós vamos ter que fazer aqui para poder tentar resolver isso? A gente vai aqui no conector, a gente vai soldar esses dois pinos juntos, a gente vai unir esses dois pinos. Lembrando que no cabo flat lá, o cabo flat já está mais ou menos assim, ó. Tem um danificado, o outro está bom, aí tem um terceiro danificado, que a gente tanto faz, o terceiro não é nada aqui. Aí depois tem os demais que estão bons, tá bom? Então eu acho que tá mais ou menos assim, se eu não me engano, tá? Então o que acontece? A gente soldando esses dois juntos aqui, esse aqui vai dar contato aqui, tá? E aí eu acho que eu vou tentar fazer também uma soldinha aqui, ó, entre esses dois aqui também, entre o pino 1 e o pino 2. E vai ficar esse pequeno pedacinho aqui, ó, que ele vai ficar sem estar unido. Então, todos os 19 volts vão passar por um pequeno pedaço aqui, tá? Se eu conseguir soldar, fazer uma solda bem legal, tá? Vai ficar melhor ainda. Mas só na hora que a gente fazer, mesmo que a gente vai ver, tá? Para poder ele conseguir passar essa corrente, tá bom? Para a tela não ficar oscilando, beleza? Então vamos ver aqui agora na prática. Vamos voltar para cá. Vou ligar no microscópio e vamos olhar isso aqui com calma. Deixa eu tirar esse teclado daqui. Vamos ver o que dá pra gente fazer aqui. Cadê o conector? Tá aqui o conector. Vamos tentar também depois achar o fusível, tá? Nesse conector.
aí. Ó, o conector está aqui. Ó, tá aqui o conector, tá? E tá aqui mostrando a marcação do pino 1. Tá vendo? Pino 1 tá aqui. Então, aqui o que foi afetado foram os pinos. Meu Deus. Os pinos aqui 1 e 2, né? Que foram os mais afetados. Deixa eu só levantar aqui. Não adianta nada levantar aqui. Então, aqui a gente consegue ver os pinos. Tá vendo? Esses pinos aqui. Na verdade, é de cá, né? Na verdade, é de cá. Ó. Vamos ver se a gente consegue remover aqui, ó. Essa parte, deixa eu ligar aqui a luz. Vai ficar um pouquinho com ondulação aí, mas é coisa toda. O que eu quero fazer, pessoal? Eu quero ver se eu consigo remover aqui, ó, e ter acesso aos pinos aqui atrás. Tá vendo? Eu quero ter acesso aqui aos pinos 1 e 2. A gente vê. Vai ser tarefa fácil não, tá? Vamos ver lá se eu conseguir ter acesso aos pinos 1 e 2 lá. Bom, me parece que esse daqui é o pino 1, tá um pouco agora fora de foco, mas aparentemente esse é o pino 1 e esse daqui é o pino 2, tá vendo? E aqui, ó, eu acho que eu acabei foi descascando pro pino 3. Lembrando que o pino 3 não tem ligação com nada, então pra gente tanto faz, viu, pessoal? A gente não faz diferença. Então aqui agora eu vou soldar esses dois aqui, eu vou unir eles, tá? Deixa eu virar aqui, ó, colocar ele pro meu lado, pra ficar melhor. Olha lá, tá vendo como é que ele ficou? Nossa, mas ele ficou bem ruim. Vamos ver se eu consigo dar uma melhorada aqui. Tentando remover aqui o máximo possível. Mas eu ainda não consegui ver aqui, ó. Então aqui passa os 19, ó. Aqui vai passar os 19 e ele vai vir até aqui, ó. Até nessa solda aqui. E aqui nós vamos soldar ele com esse do lado aqui, ó. Esse daqui, não esse, tá, pessoal? Aqui já é o pino 3, tá vendo lá em cima, ó? Esse é o pino 3, esse é o pino 2 e esse é o pino 1. Eu tenho que soldar o pino 2 e o pino 1 e o pino 2 juntos aqui. Apesar de que eles já estão unidos, né? Apesar de que eu tô falando besteira aqui, né, pessoal? Eles já estão unidos na trilha, então eu não tenho que mexer com solda aqui. Então eu tenho que mexer com solda só lá no cabo flat. Não é mesmo? Tava falando besteira. Deixa eu trocar aqui, deixa eu colocar o cabo flat aqui pra gente ver de novo. Ó. Olha o cabo flat aí, como é que ele tá. Ó, o 3 ali pra gente tanto faz. Depois vem, olha lá, então vem o 1 que tá bom, o 2 não está tão bom, e o 3, 1, 2, 3. O 2, o 1 e o 2 estão unidos, né? Talvez a gente faça até uma soldinha ali entre o 2 e o 1. O pino 3, tá, não, tanto faz. O pino 4 está quebrado, tá? O que não importa, porque se a gente olhar lá, ó, é o pino 4, o pino 5, o pino 6 e o pino 7. Estão todos unidos, então isso aqui não vai fazer diferença, tá bom? Bom, é isso. Então, peraí, deixa eu só ver uma coisa aqui. Será que a gente não consegue, só de encaixar ele aqui, será que a gente não consegue fazer ele funcionar? Deixa eu trocar a câmera aqui. Porque, pra falar a verdade, deveria, só que vai ficar só com um. Um deles, hein? Um deles conectado. Aí o cabo vai esquentar. Bem provável que o cabo vai esquentar. Vamos ver aqui. Ó, agora ele deu encaixe perfeitamente. Vocês não estão vendo, não? Ó, agora aqui, ó. Ele deu encaixe, ó, perfeitamente. Vim aqui, encaixei, tá perfeito. Será? Vamos ver, vai.
Eu vacilei aquela hora, né? Porque eu falei que eu iria fechar um culto entre os dois pinos, mas não faz nem sentido. Não faz sentido porque eles estão unidos pelo pad. Ó, vou pegar aqui. Vamos colocar aqui. Vamos ligar essa placa novamente. Tentar, pelo menos, né? Vamos tentar ligar essa placa. Eita. Eu vou ligar aqui. Ok, não me deu curto. E eu vou tentar ligar a placa. Ó, liguei a placa. Vamos ver se vai dar imagem na tela. Sem imagem na tela. Provavelmente aquele fusível abriu, né? Sabe aquele fusível? Ele deve ter aberto. Vamos tentar encontrar ele. E ele não está do lado de cá, né? Ele vai estar do outro lado. Que é aquele que a gente tinha visto lá, aquele cara. Beleza, vamos olhar o fusível. Tá? Vamos dar uma conferida aqui no fusível. Que é esse cara aqui, ó. Ele pode estar aberto. Vamos conferir. Não, ele está funcionando. Meu, será que eu tenho 19 volts nele? Vamos ver. Pode ser que a tela também tenha danificado, viu? Pode ser o setor de VDS, pode ser mil coisas. Deixa eu ver se temos 19 volts entrando. Temos. Temos 19 volts entrando. Temos 19 volts aqui também. Olha só, hein? Vamos ver quais tensões que nós temos aqui, conferindo com o esquema elétrico, tá? Eu gosto de desligar, porque às vezes a gente vai mexer aqui e acaba fazendo alguma coisa errada. Mexer assim, vamos colocar assim, deixa eu mudar a câmera, microscópio, vamos ver aqui, ó. Ok? Vamos ver quais são as tensões que nós temos aqui. Vou melhorar um pouco aqui a imagem para vocês. Aí, perfeito. Vou ligar. Ó, com a placa só energizada, nós já temos que ter os 19 e os 3 volts. Ok? Só com a placa energizada. Ah, eu já vi que estourou o componente aqui também. Eu não tinha nem reparado. Vou tentar mostrar para vocês. Aqui, ó, essa região que também estourou o componente. Vamos ver se eu tenho 3 volts aqui. Ó, não tenho 3 volts aqui. Eu deveria ter. Eu tenho os 19, mas eu não tenho os 3 volts. Esses 3 volts, se bem que eu não olhei bem o esquema, pode ser que ele não esteja presente de imediato, tá? Vamos ligar essa placa. Vamos ver. Deixa eu ligar a placa aqui. Tentar ligar aqui sem mexer muito. Onde que está o conector? Tá aqui. Ó, a placa ligou. Vamos ver agora como é que está aqui. Aí, vamos ver se aqui agora eu tenho 3 volts. Ó, não tenho 3 volts, tá vendo? E aqui sim, eu deveria ter 3 volts, tá bom? O que que acontece? Ah lá, ele está aqui, ó. Os 3 volts estão aqui. Então, o que que pode ter acontecido, pessoal? Esse componente, pode não. O que que aconteceu, né? Esse componente aqui também danificou. Lembrando que eu não tenho, pessoal, uma placa aqui idêntica, tá? Então aqui o U5201 danificou também. Vamos ver como é que ele trabalha? U5201. Vamos compartilhar aqui. Aqui. U5201. Ó. Eita. Basicamente, vou ter que tirar o microscópio da minha frente, porque eu não estou vendo mais nada aqui. Tem computador na frente, microscópio na frente. Deixa eu mudar ela aqui para cá, que para mim fica melhor de ver. Então, basicamente aqui, ó, ele recebe uma tensão aqui. Essa tensão é daqui.
E aí ele é habilitado pelo LCDDD Enable, né? O pino 2 é negativo e aí ele sai com os 3 volts aqui, ok? Basicamente é isso, se transformando em LCDVDD. Esse LCDDD Enable, né, ele vem através aqui desses sinais. Vamos só ver se esse Enable está habilitando, ou será que a gente já faz já um jumper aqui do pino 4 para o pino 3 para ver se por um acaso nós já vamos ter imagem. Vamos fazer isso, vai ser melhor. Pino 4 ao pino 3 e vamos ver se nós temos imagem na tela, ok? Então eu vou vir aqui de novo, microscópio, vamos ver lá, ó. O pino 4 e o pino 3, bem provável que são esses caras aqui, né? Deixa eu só ver se não tem um curto aqui. Eu não cheguei a procurar por curto. Eu tenho algum curto por aqui? Não, não tenho curto. Então é esse que está bipando, não sei por qual motivo, com esse. Porque esse aqui tinha 3 volts. Beleza. Tem alguém mexendo aqui do lado aqui da minha casa, estão fazendo uma varanda, pessoal. E ontem aconteceu uma coisa muito, muito complicada aqui. O pessoal terminou de fazer a varanda, colocou as telhas e pouco depois a varanda desabou. Não é uma varandinha que vocês estão pensando, não. É uma varanda mesmo. Meu Deus, estão metendo bala lá agora. Vamos medir isso aqui de novo para a gente ver onde está chegando a tensão. Mas foi um susto. Eu escutei um barulhão. Eu acho que eu estava até gravando na hora. Eu não lembro se eu estava gravando, mas escutei um barulho. Nossa, foi um estrondo muito alto. Ó, aqui eu não tenho nada. Aqui também não. Aqui também não. Aqui também não. E aqui também não. Vamos ligar a placa de novo, só para a gente confirmar, né? Aqui. A placa já está ligada. Desliguei. Ligaram de novo. Liguei. Desligou, meu Deus. Agora ligou. Vamos só confirmar aqui. Esse daqui, 0,49, que é o mesmo que está vindo aqui nessa linha. Esse de cá que estava bipando está com 3 volts. Que estranho, hein? Esse daqui está com 0, então esse aqui deve ser o GND. Esse daqui também está com 0. E esse aqui também tem 3 volts. Então, esses dois de cá estão com 3 volts. Esse de cá está zerado. Esse de cá está zerado. E esse de cá tem levemente uma tensão. Então, o que que eu vou fazer, ó? Vou fazer o seguinte: eu vou fechar o curto aqui, ó, e vocês olham aí na tela, tá? Fechar o curto aqui entre o resistor e esse aqui. E olha a tela aí. Eu não consigo ver nada. Na verdade, acho que nem fechou o curto. Deixa eu pegar aqui minha sonda. Sonda passando com muito cuidado e encostando. E aí, deu imagem? Ou não? Ou não foi o suficiente? Deixa eu ver. Eu nem sei se está dando 3 volts lá agora. Vamos olhar. Eita, vai ser difícil gravar, hein? Se ele está dando 3 volts. Agora eu tenho 3 volts lá. Vamos continuar medindo os outros pinos. A gente vê se também está faltando tensão para outro lado.
Vamos ver, vai. Deixa eu olhar aqui. Então, ó, essa tensão está presente, essa aqui não. Aí tem outras aqui, ó, pessoal. Ó, esse LCD Brightness aqui é uma tensão que vem da Super I/O, pino 20. O Backlight On também vem da Super I/O, pino 21. Esse daqui eu não conheço. Tamanho do painel, bom, ID, conexão. Então, pino 20, 21 e 22. Vamos ver como é que está isso aqui. Pino 20, 21 e 22. Ó, contando aqui. Então aqui nós temos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Zerado, 21, zerado, 22, zerado, pessoal. Nós não temos essas tensões aqui, ó. Isso não é bom, hein? Essa tela também pode estar queimada, tá? Mas essas tensões que eu medi agora deveriam estar presentes. Vamos ver. Vou desligar aqui. Ó, tem um resistor aí que resolve isso aí pra nós, ó. Resistor RN5201. Pode ser que ele também esteja danificado. Vamos ver se a gente acha ele. É uma rede resistiva RN5201. Vamos ver. Uma rede resistiva RN5201. É, do lado de cá não tem nenhuma rede resistiva, hein? Ser do outro lado da placa, bem provável. Vamos olhar do outro lado da placa. Virando aqui. Vamos ver aqui. Aqui, ó, 5203. 5201, tá aqui, tá até intacto, hein? Ele tá intacto. Vamos ligar a placa e vamos ver se chega a tensão nele. Estou aqui tentando ligar a placa. Ligou. Vamos ver se eu tenho tensão aqui. Zero, zero, zero e zero. E do outro lado? Cadê? Aqui. Zero, zero, zero e zero, pessoal. Eita. Complicado. Bom, hein? Temos bem mais problemas do que eu imaginava. Vamos ver, vai. Rede resistiva aqui, ó. Nada funciona. Então aqui nenhum deles tem. Tá
Tá, os demais aqui pra gente não faz diferença no momento, tá? Os demais aqui não faz diferença. Eu não quero saber de câmera, não quero saber nada disso. O que nós vamos fazer? Engraçado, o fusível não entrou em curto. Ele não queimou. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, pessoal. Vamos conferir essas tensões na tela do cliente. Que tal se a gente conferisse essas tensões diretamente na tela? Apesar de que na tela não vai fazer a menor diferença. Espera que eu tô só pensando aqui uma coisa, pessoal. Vou tentar pensar aqui. Será que uma parte do Super I/O aqui, ó, danificou? Se a gente olhar lá, aquelas tensões de backlight ou brightness, eu sei que elas vêm geralmente, né? Vamos ver se nessa placa vai ser igual. Mas geralmente, ó, mudou de nome aqui, ela vem lá da Super I/O. Em alguns casos, pode vir também da PCH. Aqui um resistor também, ó. Mas esse aqui é só pra. Ok, não tem nada a ver, vamos embora. Ó. Deixa eu só ver aqui. Ah, tá saindo da CPU, pessoal. L backlight control, né? Mas não é o mesmo. Bem complicadinho isso aqui, viu? Vamos ver se. Vamos conferir na tela, vai. Vamos conferir na tela. Vamos conferir na tela, sabe por quê? Porque de repente eu tô achando que essas tensões aqui, essa tensão aqui de 19 tá entrando lá, não tá chegando. De repente eu tô achando que essa tensão aqui de 3 volts também, que eu fechei o curto ali, tá passando pelo cabo. De repente nem está passando pelo cabo flat. Tá, vamos conferir na tela. Isso é melhor. Nós vamos fazer aqui então. Vamos ter que desmontar essa tela. É, pessoal, as coisas não são fáceis não, é? As coisas não são fáceis, como muita gente imagina. Eu tenho tela para teste aqui. Seja qual for a tela, tem ela para teste. Eu fiz o seguinte, pessoal, com relação à tela, a teste de tela, eu comprei algumas telas e deixei só para teste. Eu preguei aqui, ó, tipo as de 30 pinos eu tenho. Ó, essa tela já foi, havia sido removida. Será que esse cabo não está nem conectado atrás dessa tela? Não vou acreditar nisso. Mas eu comprei as telas e aí eu coloquei telas teste. Pra poder não ter problemas, entendeu? Aí eu não vendo essas telas. Porque vira e meia a gente precisa de tela teste. Pra testar e a gente não tem. Não, o cabo tá conectado. O cabo está conectado sim. É de 30 pinos. Ah, mas eu não sei também. Ó, aí já havia sido removido antes, tá?
é de 30 pinos, tá? Vou fazer o seguinte, ao invés de eu vir cá testar por enquanto, eu vou pegar a minha tela teste de 30 pinos para nós poder verificar. Só um momento. Olha só. Olha o tamanho. Essa aqui é uma tela de 30 pinos. Aqui fala tela teste 30 pinos. Tá vendo? E essa aqui é da de 15,6. E eu não vendo, pessoal, por preço nenhum. Tá? Eu tive que acabar comprando essa tela aqui. Porque um dia faltou. Um dia eu precisei e eu não tinha. E aí eu prometi para mim mesmo que eu não iria mais vender. E realmente a gente não pode vender assim. Isso aqui é como se fosse uma ferramenta de trabalho. Então, nada, não é como se fosse. É uma ferramenta de trabalho, né? Pera aí. Como é que eu vou fazer aqui para me virar essa tela agora, hein? Aí. Beleza. Agora eu vou colocar a placa aqui de novo. Nós vamos testar de novo. E o bom de você ter uma tela teste, assim, é que você tem 100% de certeza que ela está funcionando. Porque de nada adianta você testar a tela sem saber se a tela realmente está funcionando. Aí do que é que adianta, né? Parece que não tá encaixando. Aquela hora foi bem fácil. Agora foi fácil de novo. Faça assim, né? Ainda tá meio torto. Não tô gostando muito, não. Esse cabo aqui. Não sei, viu? Não sei, não sei. Esse cabo flat pode ser o problema de tudo. Vou ligar a placa novamente. A placa ligou, porém sem imagem na tela, tá? Bom, isso é uma notícia boa, né? Não temos imagem na tela, mas ao menos nós temos aqui o teste, né? A gente testou que a tela, pode ser que aquela tela então esteja boa. Beleza. Vou desligar. Agora eu estou aqui pensando o seguinte, eu vou ter que medir agora atrás da tela. Então a gente vai ter que inverter isso aqui agora, ó. A tela, ela vai vir para cá. Calma lá que a gente vai ter que ajeitar isso aqui. Vai ser tão simples igual vocês estão achando que vai ser, não. Pra ajeitar isso aqui, não. Peraí. E a placa vai ter que passar para lá. Eu acho que eu vou fazer essa placa ligar sozinha. Ligar por conta. Porque senão ainda vai me dar enrolação. Então, para mim ele fazer ela ligar por conta, basta eu remover a bateria CMOS dela. Geralmente, removendo a bateria CMOS, ela já liga por conta. Enquanto isso, o que nós vamos fazer aqui, ó? Eu vou colocar aqui. Ó, eu vou colocar aqui uma fita e vou colocar o microscópio ali também para a gente poder olhar pino a pino. Basicamente, nós temos que ter 19, básico, né? 19 volts e 3 volts aqui. Ah, 3 volts não, né? Peraí, eu cometi uma burrada, pô. Os 3 volts não tá passando. Testei sem olhar, sem fechar o jumper dos 3 volts. Aí realmente não vai dar. Então vamos fazer o teste novamente aqui. Pera lá, não vai adiantar. Tem que lembrar de tudo. Ó, tela aqui de novo. Tá? E agora, como é que eu vou fazer para me fechar esse jumper daqui? Onde que eu fiquei aqui, meu Deus? Será que eu consigo? O jumper que eu quero fechar?
Tô enrolado. Será que o meu microscópio chega lá, pelo menos me olhar pelo microscópio? Acho que eu vou conseguir fazer o microscópio chegar, hein? Eu não tô vendo nada. Que bagunça. Aqui. Vamos empurrar essa placa pra cá. E um pouquinho. Trazer o microscópio um pouquinho pra cá. Então, o que que eu preciso aqui? Eu preciso fechar. Vou ter que acender a luz. E eu vou falar pra você se vai dar a imagem, tá? Então, basicamente, eu vou ter que fechar um curto aqui, ó. Com a minha pinça. Com a minha pinça aqui, ó. Entre esses dois pinos, tanto faz, porque esses dois pinos já é 3 volts. E aqui com o meu resistor. Vamos ver, vai. Vou ligar ela. A placa ligou sozinha. Mas não me deu imagem. Opa! Opa, opa! Deu uma piscada. Deu uma piscada, mas eu não vejo imagem. Ih, a tela tá piscando, pessoal. Eu acho que é quando eu mexo. Acho que é quando eu fecho o curto aqui, ó. A posição aqui não está muito boa. Ó, a tela deu. A tela tá piscando, querendo. Mas eu não tenho imagem, que é o backlight, né? Então o que que acontece? Independente, ó, deixa eu ver aqui se eu consigo. Eu não vou conseguir mostrar para vocês a pena, viu? Pera aí que eu vou tentar deixar minha mão aqui na posição. Vou apagar a luz aqui. Vou tentar trocar aqui para vocês. Mas vocês não vão conseguir ver bem a tela, ó. Ó, a tela tá aqui. Eu vou dar uma mexidinha lá. Tô até com medo de mexer lá, que eu não tô vendo nada. Eita, eu acho que eu não tô nem fechando o curto mais. Certo. Pera aí. É, não tô fechando o curto certo mesmo. Pra fechar o curto seria aqui. Isso. Vamos ver agora se vocês conseguem ver a tela. Ó. Reparem bem a tela. Ó, a tela mudando de cor. Tá vendo? Só que de toda forma, pessoal, mesmo que tá mudando de cor, eu não consigo ver lá atrás. Por quê? Porque o backlight não deve estar chegando. E agora vamos aproveitar que a placa está ligada. Mesmo que não chegue aqueles 3 volts lá, vamos ver se a gente consegue. O que eu vou fazer aqui, meu Deus? Eita, luta, hein? Calma lá. Nossa Senhora. É microscópio na frente. É tela que não vira. Pessoal do céu, tô muito enrolado. Agora, consegui. Beleza, vamos olhar com o microscópio agora. A gente sabe que os 3 volts não chega mesmo. Mas os 19 volts está chegando. Tá aí. Eu vou levantar aqui, ó, com a minha unha mesmo. Na verdade, eu posso levantar de cá, ó. Não tem problema. Ô, meu amigo, me ajuda. Vamos lá de cá. Me ajuda aí, rapaz. Levantou. Ó, levantei. Agora a gente quer achar aqui 19 volts. Olha o meu multímetro aí, tá? Vamos ver se nós temos aqui 19 volts. De cá eu não tenho. Eu não lembro qual deles que é os 19 também. Ó, de cá eu não tenho 19. Nem aqui, nem aqui, nem aqui. Que isso? Geralmente fica nessas pontas, nas extremidades. Ah, tá lá, tá lá, tá lá. 19 volts, tá vendo? Então eu tenho 19 volts. Mas eu não tenho os 3 volts. Claro que não, porque os 3 volts a gente sabe
que ele tá com um probleminha lá também. Só que aí que tá, pessoal, nós também não temos backlight. Quer ver? Ó, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Ainda está em fase de testes, tá? Então, peraí que eu vou só abrir ela aqui primeiro. Ainda em testes, tá aqui. Agora eu vou trocar aí a câmera pra vocês verem. Ó, aqui me fala, ó. Tela de 30 pinos, eu tenho que ter 19 volts nesses, tá vendo? Aqui, ó, nada. Aqui eu tenho que ter uma tensão oscilando de 2.4 a 2.9, aproximados. Todos esses que são pretos são GND. Pino 12 e 13 eu deveria ter 3 volts, eu sei que não tem, né? Porque a gente viu lá que estava tendo aquele problema. E às vezes, não é sempre, às vezes, tá? Vou colocar até de outra cor aqui. Tem tensão aqui de 3 volts, uma tensão de 19 volts no pino 3 e uma tensão que varia aqui no pino 4. Tá? Então vamos só ver o pino 3, nós temos 19 volts lá, mas isso aí não quer dizer nada, tá? Eu vou só olhar só por curiosidade, porque na grande maioria das vezes, o negócio caiu aqui, não tem mesmo, e outras vezes já tem. Então é o pino 3 aqui, ó. Nesse aqui também não tem, mas não é um problema, ok? Então tá, então vamos parar tudo agora e vamos raciocinar essa tentativa de reparo aqui. O que está faltando na gente aqui? Vamos compartilhar a tela. A gente viu que a gente consegue fazer chegar aqui. Então, nós temos os 19 volts, os 3 volts aqui nós não temos, mas nós conseguimos fazer ele chegar. Tá? Beleza. E aí que vem, a gente não tem o LCD Brightness, a gente não tem o backlight on e nós não temos esse panel size aqui. Eu não sei nem o que é isso, pra ser bem sincero, mas nós não temos chegando nem no pino deles lá, tá? Vamos agora olhar a fundo cada um deles. LCD brightness, da onde que tá vindo? Então ele vem aqui, ó, nesse resistor. A gente já foi lá nesse resistor, tá? Não temos nenhum dos dois lados uma tensão. Geralmente, pessoal, se você quiser deixar ele, é porque ele é ajustável, né? O brightness, ele é ajustado. Mas se você quiser deixar ele sempre no máximo, basta você ligar aqui, ó, uma tensão de 3 volts. Nossa, meu 3 está lindo. Ok? Então ele funcionaria. O backlight on. Ah, peraí, vamos só acompanhar primeiro o LCD. O LCD vem aqui, passa aqui. Aí ele muda para backlight control, controle, né? Passa nesse resistor aqui, ó. Vem aqui também no pino 3 aqui desse diodo, né? E aí ele muda para o nome EDP Backlight Control. E também ele tem o EC, que é da Super IO Brightness, tá vendo? Então o diodo 502, a gente não tem tensão. Desculpa, a gente não tem a tensão aqui, né? Vamos ver se por acaso nós temos essa tensão aqui, parada aqui nesse diodo, D5202. Agora o que a gente vai fazer, pessoal? Agora eu vou tirar essa tela daqui. Vamos só mudar para cá. Vou tirar essa tela daqui, tá? Vou desconectar aqui. A gente não precisa disso aqui por agora. Tá? Vou tirar, inclusive, a carcaça dele também. A gente não precisa dele por agora. Deixa eu só arrumar aqui antes que eu ponha em cima das telas e acabo quebrando tela aqui. Beleza? E aqui, ó, estamos só nós com a placa novamente. Vamos achar agora aquele diodo. Vou olhar rapidinho aqui que eu já esqueci qual que é. D5202. Tá? Vamos olhar com o microscópio. D5202. Vamos ver se nós temos algum diodo aqui. Ó, parece esse. D5201. Eu preciso do D5202. É, parece que não está desse lado da placa. Deve estar do outro lado. Vamos virar a placa aqui, ó.
Também não. Vixe Maria. Cadê? Não achei nada. Ok. Não achei ele. Ok, vamos fazer o seguinte. Deixa eu usar minha lupa, que eu acho mais rápido encontrar com a lupa. Assim que eu encontrar minha lupa aqui. Cadê ela? Aqui, ó. Meu Deus, a lupa tá na minha frente. Deixa eu ver se eu acho aqui rapidinho, pessoal. T5D202. Achei outra aqui, D4203. Achei, achei, achei. Aqui, né? Se brincar, até passou e eu não vi. Então tá aqui, o D5202. Vamos ver se quando a gente alimentar essa placa, se vai ter tensão aí. A placa tá ligando sozinha, tinha esquecido. Deixa ela ligando sozinha aí por enquanto. E vamos ver aqui, ó, se nós temos alguma tensão. Aqui é a tensão de saída. Não temos mesmo. Aqui, uma tensão. O outro deveria ter tensão e aqui também deveria ter alguma tensão, né? Não temos tensão em lugar nenhum. Tá? O que que isso quer dizer, pessoal? Quer dizer que o brightness não está vindo tensão nenhuma dele. Ok, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. O brightness, então, a gente não está tendo tensão dele. Então, esse daqui nós não temos a tensão, nenhuma tensão. Pode ser que esteja, porque não tem um backlight on ligado, que agora nós vamos para ele também. Pode ser que é isso, pode ser. Tá? Então agora a gente vai olhar esse BL-ON aqui, ó. Vamos olhar ele, que é o backlight. Sem luz de backlight também, brightness também não adianta, né? Ó, eu já estava aqui mesmo. Então aqui ele vem, passa. Aqui ele. O nome dele fica BL on underline out. Meu Deus. Assim. E daqui ele vem da onde? Ele vem aqui do KBC24, que na verdade nada mais é do que Super I/O. Ok? Nós não temos também essa tensão aqui. Nós também não temos essa tensão. O que pode ter acontecido é que a Super I/O também pode estar danificada. Essa tensão de BL on out, qual o pino que ele está? Se eu não me engano, são 3 volts, né? É, são 3 volts. Aqui só trabalha com 3 volts ou zero, né? Geralmente, uma Super I/O. Apesar de que eu já vi Super I/O trabalhando com 5 volts também. Recentemente eu vi numa placa DDR4. Bom, pessoal, o que acontece? É pino 27. Então, provavelmente não tem essa tensão lá no pino 27 da Super I/O. Vamos dar uma conferida, pino 27, só para garantir que realmente não tem uma trilha rompida por aí. Pino 27 da Super I/O. Cá estamos. Então, ó. Aqui nós temos 32 pinos, ó, do lado de cá, né? Então 32 aqui, né? Aqui dá 30, aqui dá 25 e aqui, ó, 25, 26, pino 27. Está realmente zerado. O que que nós vamos fazer? Nós vamos injetar 3 volts ali, pessoal. Nós vamos fazer um recurso técnico para dar 3 volts de backlight lá. Vamos tentar? Só que aí já vou fazer o seguinte, já vou fazer o recurso para backlight on de 3 volts e já vou fazer também o do brightness também de 3 volts. Ah, deixa eu só estudar aquela outra tensão, que eu nem sei o que que se trata. Essa aqui, ó. Pera aí, vamos voltar aqui. Aqui, ó.
essa tensão aqui, ó, Panel Size ID Connect. Eu não sei o que que se trata. Vamos tentar descobrir o que que é isso. Pode desligar aqui. Cadê o meu amigo? Isso. Olha as maritacas voltando. É engraçado, elas passam aqui cedo, indo. E agora, de tarde, elas passam de novo, voltando. Ó, aqui ele muda de novo para Panel Size ID. Ó, Panel Size ID. Página 20 que fala. Que essa página aqui deve ser aqui. E aqui ele está saindo diretamente do raso. Está saindo diretamente, então, do processador. Deve ser alguma coisa identificação. Deve ser a identificação da tela. Porque esses notebooks da Dell, se por um acaso o cabo não tiver conectado, não é o cabo. Não é bem o cabo flat, mas se o cabo flat estiver desconectado, ele vai bipar. Ele vai dar quantos bips? Deixa eu ver ali, quer ver, ó? Ele vai dar, memória não detectada, cabo flat, 8 bips. Então isso aqui deve ser o identificador desses bips, tá? Desculpa, o identificador desses bips. O identificador que a tela está conectada para ele não bipar. E pelo jeito ele funciona a nível lógico alto, com 3 volts também, tá? Porque ele não está nível lógico baixo. Então o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer o seguinte, pessoal, nós vamos fazer isso tudo aqui virar 3 volts. Nossa, Rodrigo do céu. E aí nós vamos ver se vai dar imagem, ok? Pinos 20, 21 e 22, tudo junto, tudo 3 volts. Vamos lá? A gente pode fazer isso na tela não dá porque não tem 3 volts. Vai ter que ser na placa mesmo. Aí vai ter que ser na placa mesmo. Não tem outro jeito não. Deixa eu pegar aqui a placa. Vim aqui no conector. Será que esse negócio vai funcionar? Ou vai sair fumaça? Olha aí. É um pino 20, 21 e 22. Tem que ter 3 volts também. Então vamos fazer tudo ligação direta, pessoal. Nossa, Rodrigo, que bagunça. Pois é. Uma bagunça total. Mas nós vamos fazer esse negócio funcionar, hein? Ou ao menos vamos tentar fazer ele funcionar, tá? Ó, então aqui, ó, nós vamos querer que esse pino aqui liga diretamente nesse resistor. Tá? Vou deixar a luz acesa, tá? Aí. Vai ficar um pouquinho de ondulação aí, mas para mim é tão bom quando a luz fica acesa. É tão melhor para mim. É, aqui, ó, pino. Tem que achar agora os pinos. Pelo que eu falei, 20, 21, 22. Tem que olhar. Eu não lembro nada de cabeça assim. Mas é isso mesmo. 20, 21, 22. Acabei de olhar. Então, aqui, ó. Se aqui nós temos já pino 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Certo? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É esse. 21 e 22. 22 até sai aqui, ó. A detecção, né? Tá detectando. Será que eu não vou ligar esse não, vou ligar só esses dois aqui então. Então esses dois aqui, o que eu vou fazer, me lembrar, ele tá em cima do 09. É o 09. Eu marquei como 09. Então o 09 aqui, nós vamos colocar também 3 volts nele. Nos dois, tá? O outro de detecção eu vou deixar por enquanto. Conforme for depois, na hora que a gente ligar e ligar com o alto-falante, se começar a bipar, aí a gente dá um jeito, ok? Não tenho muita certeza, pessoal, que ele realmente trabalha com 3 volts. Ó, 09. Sim, é o 09 aqui. 09, 09. Pronto. Juntei os dois lá, tá vendo? Aqui eu já vou estanhar também. Então eu vou estanhar aqui esse resistor. Vou mexer um pouco essa placa. Eu já vou estanhar também esse componente aqui que está danificado.
com esse resistor. Ah, Rodrigo, mas no caso você tinha que trocar isso tudo. E é verdade, pessoal. No caso eu deveria trocar, mas eu não tenho como estar trocando, tá? Eu não tenho essas peças. Mas depois, se funcionar, eu posso até falar com o Guilherme. Guilherme, vamos fazer uma coisa melhor. Que tal se a gente trocasse isso tudo? Entendeu? E aí, beleza. Então aqui, ó. Escala de. Escala aqui de corrente contínua. Só quero ver se não está ligado ao terra, por um acaso. Não, não ligou ao terra, não. Beleza. Agora, vamos pegar o fio jumper. Quase não está vendo nada ali, né? Também não. Vou limpar essa região que eu não estou vendo mais nada ali. Onde que eu vou fazer solda? Talvez essa aqui eu até consiga trazer ela, sem precisar de fio jumper. Talvez, se eu tiver com sorte. É, já vi que eu não estou. Então vamos fazer logo com o fio jumper. Eu vou só estanhar o fio aqui primeiro. Pronto, o fio está estanhado. E agora eu venho com ele aqui. Ó, encosto ele lá e encosto ele aqui, tá vendo? Basicamente é isso. Bacana. Uma pinça e aqui. Não é o certo, tá, pessoal? Como eu tô falando, a tela deve que ela vai ficar mais clara antes da hora. Só de conectar o carregador ela já deve que vai ficar mais clara, tá? Mas é o que a gente tem aqui para fazer, tá? Dá para fazer no momento. E lembrando que esses 3 volts também nós queremos levar ele, não, eu quero soldar naquele ali também. Espina aqui também. São todos eles são de 3 volts. Se bem que só em um já bastava, hein? Tudo bem, vai. Gosto de complicar o negócio. Não, acho que não vai dar certo não. E aqui, pessoal, nós vamos, já vamos levar esse fio aqui, ó. E já vamos colocar ele lá onde que a gente quer. Deixa eu pegar aqui para me cortar ele. É tudo 3 volts, tá? Ó, vamos levar ele aqui. Vou ter que limpar a região lá, que eu já também não estou vendo nada. Beleza. Vai ser mais ou menos aqui assim. Lembrando que esse fio ele não dá curto, tá? Ele é resinado. Então às vezes você tá vendo ele encostando em outros locais aí, não tem importância. Ó, bem aqui. Cortei. Olha aí, olha os pássaros, pessoal. Todo dia é isso. Todo dia é isso. É impressionante. E vocês sabem de uma curiosidade? Eu acho que por morar aqui há muitos anos, eu já não percebia mais, sabe, esses pássaros. Aí, uma certa vez, eu estava vendo uma filmagem minha. Olha aí, as maritacas. E aí, eu comecei a perceber a barulheira. Gente, mas que barulheira desses pássaros! Aí que eu voltei a perceber que eles estavam por aqui. Ó. Tentar empurrar lá. Tentar empurrar aqui. Assim. Encostar lá. Eu não queria derreter o conector, não. Só o biquinho dele. Foi. Foi mesmo? Foi nada. Tenha certeza, tá, pessoal? Quando for fazer uma coisa, faça com certeza absoluta, não tenha medo de testar. Tá? Por que que ainda não soldou? Porque o fio aqui não está estanhado, então ele dificulta. Vamos tentar estanhar ele um pouquinho aqui na ponta. Ainda não está bem estanhado, não. Vou tentar mais um pouquinho. Pronto.
Que agora vai, hein? Agora tem que tomar bastante cuidado. Por quê? Porque está aí ele demais e agora ele pode acabar encostando em algum outro local aí. Aí agora ele está sem a resina. Pronto. Tá vendo? Olha lá como é que ficou firme. Ok? Só que, ah, sem querer ele acabou pegando, hein? Não, pegou, pegou. Peraí. Ali tem mais. Vamos contar esses pinos. Ali tem três pinos sendo unidos. Aí não. Vamos contar, vai. Então aqui eu tenho dois, ó. Dois. Esse aqui é o terceiro. Aqui eu tenho mais um, quarto. Não dá nem pra ver direito, mas tenho mais um aqui, quarto. Quinto, sexto, sétimo, oitavo. Nove. Oitavo. Oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Acabei soldando no 19. 20 e 21. O que que é o pino 19? Vamos olhar, vai. Ver se eu posso manter ou não. 19 eu não posso. 19 é terra. Vamos passar o fluxo aqui. Vamos remover do 19. Confira, confira e confira. Tem que conferir. Ó, vou tirar ele. Tá vendo lá? Só esbarra e vou tentar tirar ele dali. Tentar desunir ele lá. Vou acabar usando uma malha. Tá um pouquinho unido. Agora, vamos ver aqui. Duro é ficar contando esses pinos toda hora, hein? Era aqui, ó, que eu falei, de frente o 9 e esse aqui. Então, só se eu tiver contado errado, hein? Calma lá. Ok, não está mais unido. Agora eu vou contar ele de novo para ter a certeza. Eu tenho por mim que são só esses dois aqui, ó. Esse menorzinho aqui não pode, esse com esse pad menorzinho aqui, ó. Só ter a certeza de novo. Aqui tem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tá unido? Não, né? 19. É isso mesmo, 20, 21, beleza. Tá aqueles dois lá. Limpar, secar ele. E vamos levar de novo o fio lá e vamos soldar. No local certo, do jeito certo. Agora eu comecei a achar que esse fio pode estar muito pequeno para chegar até ele. Passar meu dedo aqui que eu acho que é melhor do que a pinça. Beleza. Ó, ele tem que ficar ali, ó. Nesses dois. Só que o fio aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo. O fio aqui, eu achei que ficou pequeno, hein? Acabou ficando pequeno, mas vamos ver, vai. De repente eu consigo. São esses dois aqui, né? Vou ter que apagar essa luz. Nossa, muito melhor. Por que eu não apaguei essa luz antes? Ah, não, mano. Soldei de novo do lado. Paciência. Vamos passar o fluxo. De repente a gente consegue. Só com o fluxo a gente consegue tirar. E sim, estou usando a ponta faca. E a ponta faca para esse serviço aqui não é a mais recomendada, né? Com certeza não. Isso. Vou chegar mais um pouquinho para o lado aqui, amigão. Por favor. Porque esse aqui não vai dar muito certo, não. Meu Deus, Rodrigo. Ai. É, quem achou que seria fácil? Mesmo uma adaptação dessa aqui, às vezes dá dor de cabeça. Às vezes é melhor fazer o certo do que você ficar tentando adaptar.
Às vezes não, na grande maioria das vezes. Todas. Adaptação é bom, porém dá uma dor de cabeça, menino. Ó, vamos ver lá, vai. Tentar mais essa vez. Eu acho que o fio tá muito curto, né, pessoal? Acho que eu vou ter que acabar fazendo o seguinte, vou ter que acabar. Tem que acabar trocando o fio ainda. Meu Deus. Será que eu consigo puxar ele um pouquinho para trás aqui? Levemente. Vamos encostar aqui, vou ver se eu consigo puxar ele levemente. Isso. Não sei se deu, hein? Ah lá, agora deu. Eu quero ir lá. Vamos ver. É ali que eu quero ele. Agora eu vou tentar pela milésima vez. Agora ele grudou no outro. Ah, Rodrigo! Pelo amor de Deus também. Vai inventar moda assim. Ah lá, agora fez o que eu queria. Ó, no, nos dois pinos lá tá beleza. Eu tenho só que tirar esses daqui agora, esses do lado dele aqui. Esse aqui até amanhã. Ai, Rodrigo, Rodrigo, Rodrigo. Tem condição não. Vou fazer diferente então. Eu vou remover o fio. Ai, ai. Vou colocar de lá primeiro, depois vem e faço do lado de cá. Ó, vou remover ele aqui. Se puder. Removeu. Agora eu venho aqui, ó. Encosto ele. Vou pegar a pinça aqui. Assim que der certo, pronto. Ó, vou encostar ele lá nos pinos que eu quero. Entre os dois, tá vendo? Assim. Vou encostar lá pra ver se ele solda. Só nos dois, tá? Olha aí. Grudou do lado ali, né? Beleza. Como sempre, né? Como sempre tem que fazer isso comigo. Perfeito. Opa. Isso é, se o ferro quiser me ajudar, né? Ó. É, hoje não é meu dia. Olha lá, quando solda, ele solda do lado também. É brincadeira. Já tá bom, já tá melhorando. E aí, paciência todo mundo tem? Todo mundo tem paciência aí? Todo mundo faz esse serviço rindo, achando a coisa mais legal do mundo? Eu vou te falar, viu? Isso aqui tá pior do que troca de Super I/O. Acho que nesse prazo aqui que eu tô fazendo isso aqui, já dava pra ter trocado nas três Super I/O. Ó. Beleza, indicar. Eu tenho que ver se eu vou conseguir. Tô perdendo a paciência. É, tá difícil. Vou ser sincero. Vou ser sincero para vocês. Hoje não tá sendo o meu dia. Seria isso aqui um aviso? Rodrigo, não continue, Rodrigo. Estou tentando evitar um problema maior, Rodrigo. E você está insistindo, Rodrigo. Rodrigo, pare por hoje, descanse. Amanhã é um novo dia.
Mais maritaca. Gente, aquele treco ali não vai sair, não? Bom, vamos lá agora. Sabe o que eu vou fazer? Vou esquecer aquele fio lá. Eu vou começar com um novo fio. Eu vou estanhar ele aqui. Tinha que ter feito isso bem antes já. Eu acho que eu insisti demais num fio que não estava me ajudando. Beleza, vamos ver aqui agora. Ó, agora aqui, ó, eu vou vir, vou encostar ele lá nos dois amigos meus. Só que não está bem estanhado. Vou estanhar ele direito aqui. Pera aí. Agora sim. E agora nós vamos vir aqui, vamos encostar ele no meio, vamos vir com o ferrinho de solda e vamos encostar. Daqui a pouco eu vou, tô achando que daqui a pouco eu vou colocar a minha ponta fina nesse ferro. E já vou adiantar, eu não vou desistir. Ó, agora sim. Era isso aqui que eu queria o tempo todo. Mas, por algum motivo, não podia ser tão simples assim, né? Acho que nós ficou aqui uns 10 minutos ou mais tentando fazer essa brincadeira só dessa solda aqui, né? Mas tudo bem. Ó, vou encostar. Agora só falta no final, não dá nada certo. Aí, se não der certo, eu vou avisar o rapaz que a gente vai ter que comprar as coisas certas, tá? Porque senão não tem condição. Nem que a gente compra uma placa sucata. Ó, vou cortar ele bem aqui. Muito bem. Cortou. E agora ali, eu não vou nem estanhar, porque ele tem tanta solda, que é só encostar ele lá que ele já vai soldar, eu acho. Ah, vocês estão vendo que aqui até soldou, parece, o pino aqui direto. Eu vou atrapalhar isso aqui um pouquinho, tá? Eu vou vir aqui, vou soldar ele ali. Pegar aqui com a nossa amiga aqui. Ali ele soldou. Só que nós temos que lembrar que ele tem que soldar também nos 3 volts de cá, né, pessoal? Senão de nada adianta, não tá entrando nada aqui. Ó, vou encostar ele aqui. Será? Parece que tá até solto. Não, tá soldado, hein? Tá soldado ou não, bichão? Tá soldado. Vamos ligar essa placa e vamos ver se nós temos 3 volts agora, né? Nossa, que trabalheira, hein? Se eu soubesse que dá tanto trabalho assim, eu já tinha falado que era pra comprar as pecinhas, os componentes. Ó, a placa ligou por conta. Eu quero ver se aqui eu tenho 3 volts. Por enquanto não, ó. Ó, não tenho 3 volts aqui. O que significa que ele só tá pegando. Não, aqui eu tenho 3 volts. Por que eu não tenho 3 volts de cá? Como assim? Se aqui eu tenho 3 volts, só se o fio jumper não tiver fazendo o que deveria. Só se o fio jumper aqui não deu contato. Não faz sentido, hein? Vou levantar esse fio aqui, nós vamos ver se ele tá. Mas ele está soldado, sim. Olha lá, está soldado. Eu, hein? Vamos ver, hein?
tá solto. Mas realmente ele não tava pegando direito, né, pessoal? Ai, ai. Estanhar aqui a ponta dele. Agora ele vai pegar. Ou se vai, viu? E o jumper que me deu trabalho, hein? Nossa! Eu jurava que isso aqui eu ia fazer em 2 minutos, 3 minutos. Pronto. Essa aí, filho. Tá lá. E agora ficou até mais bonito. Ô, louco, agora ficou até profissional, hein? Beleza, vamos ligar de novo. A placa ligou. E eu tenho que ter 3 volts aqui. Agora sim. Bom, agora é o teste final, né, pessoal? Ah, pera aí, eu tenho 3 volts aqui e tem que ter 3 volts aqui também. Ó. Tenho 3 volts aqui também. Maravilha. Nossa, que trabalheira. Agora vamos trazer pra cá. Vamos trazer pra cá a tela. Vou colocar a tela menor, que é a tela do cliente. Por quê? Porque aquela minha aqui é até difícil até de manusear ela aqui em cima. O espaço aqui já tá pequeno, já tá pouco. Então tá difícil. Vamos ver aqui. Ó. Vou só colocar essa tela aqui assim. Cadê? Qual que é o lado certo dessa tela? Essa tela ficaria assim. Então esse cabo ficaria assim. Mas também se não colocar do lado certo também ele não encaixa, eu acho. Do lado errado. É assim. Gente, é assim mesmo. É, definitivamente hoje eu tenho que parar. Né? Hoje eu tenho que parar. Bom, tá bom, deixa assim por enquanto. Bom, o que eu vou fazer? E assim, e colocar a tela aqui. Agora que a tela está aqui, nós vamos vir aqui, vamos conectar a tela aqui. Eu não sei nem se é assim, se é assim, na verdade é assim. Olha aí. Tem que achar bonitinho, amigo. Não é só. Aí, perfeito. Agora a gente vai ligar isso aqui. Vamos ver. E aí, o que vocês acham? A placa ligou. Rodou. E não deu imagem. Acredita? Não deu imagem. Vou testar com a minha tela. Desligou. Ah, espera, vamos ver. De repente está resetando a BIOS. Esperar um pouco. Tomar uma água enquanto espera. Testar com a minha tela, viu? É, realmente não deu, hein? Não deu imagem. Oxe Maria. Talvez está dando imagem só no monitor externo. Ah, meu Deus. Essas placas me deram trabalho, hein? O problema é que até agora 3-0 para as placas.
Vamos ver. Essa tela que eu tenho a certeza que está funcionando, tá, pessoal? Ó, ligou. Nossa, subiu bem mais agora, hein? 760. Não tinha chegado em nenhum momento nisso. A tela deu uma piscada, desligou. Deve ligar sozinho de novo. Ligou. Opa, a tela tá com backlight. Não sei se tá dando imagem. Backlight tá aqui, mas nós não temos a logo. Backlight está presente agora. Nós não temos a logo. Deu a logo. Ufa, ufa, ufa. Tá lá. Tá lá. Imagem na tela, pessoal. Meu Deus, a tela do rapaz também estragou. Que pena, hein? Que pena, cara. Sua tela estragou também, Guilherme. Mas aqui tem uma coisa boa, né, Guilherme? Você tem outras telas ali, né, cara? Você tem as outras dois notebooks que não deram certo, né? Pelo menos ainda tem uma tela que dá para você colocar, né? Bom, foi isso, pessoal. Vídeo longo pra caramba, quase 2 horas. Bom, deu certo. O que mais pegou aqui foi aquele jumper que eu fui fazer ali, que realmente, tá? Não deu certo. Aqui dá para ele trabalhar desse jeito, dá para ele mexer desse jeito, tá? Vou desligar aqui. O que que acontece, pessoal? Ele vai conseguir usar aqui, ó. Tá vendo? Tem aqui os jumper que foi feito e tudo mais. Ele vai conseguir usar. O maior problema aqui é que eu não teria aqui, tá? Esses componentes, né? Esse componente eu não tenho, né? Que eu não tenho uma placa idêntica, tá? Então, esse componente aqui eu não tenho o cabo flat, tá? E eu também não tenho o conector, tá? O ideal aqui, o correto seria fazer a troca disso, tá bom? Mas aqui, infelizmente, eu não tenho como estar fazendo. Mas assim também vai funcionar, tá? Vai funcionar perfeitamente. Ele pode ficar despreocupado que vai funcionar perfeitamente, tá? Mas o importante aqui é que deu imagem, deu vídeo. Uma pena não ter dado certo com essa tela dele. Eu não sei se eu testo mais uma vez com a tela dele. Ah, não, deixa quieto, vai. Deixa quieto, eu já tô cansado também. Bom, foi isso, tá? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? Felizmente esse aqui deu certo, né? Alguns não dão certo, então ficou 2-1, né? Mas ainda com algumas dicas que eu tenho recebido, ainda vou tentar o reparo daquele outro ainda, tá bom? Se der certo, deixa nos comentários aí, ok? Agora sim, um grande abraço a todos, obrigado por ter assistido. Se você assistiu até aqui, eu gostaria de agradecer a você por ter assistido a este vídeo, tá bom? E também já pedi para você também se inscrever no canal. Grande abraço e até o próximo vídeo.